Bem, boa tarde a todos. Vamos retomar a nossa reunião pública extraordinária da diretoria. Solicito, então, o secretário que chame o próximo item. Item de número 3, ao processo 48.500.0052.49.2016-72, que trata da proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o desenvolvimento do sistema de integração das bases de informações de leilões e de aporte de garantias de leilões para a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Relator, diretor André Peptoni da Nóbrega. Então, o artigo 2º da Lei 10.848, de 2004, dispõe que as concessionárias, as permissionárias e as autorizadas de serviço público de distribuição de energia elétrica do Sistema Interligado Nacional devem garantir o atendimento à totalidade de seus mercados mediante contratação regulada. Parágrafo 11 desse artigo atribui à ANEEL realizar e regular as licitações para a contratação de energia elétrica e estabelece que a agência pode promovê-las diretamente ou por intermédio da CCEE. Já o Decreto 563 disciplina a comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, estabelece as diretrizes para os leilões de compra de energia elétrica pelos agentes de distribuição e determina a ANEEL promover, direto ou indiretamente, licitação na modalidade de leilão para a contratação de energia elétrica pelos agentes de distribuição do Sistema Interligado Nacional, observando as normas gerais de licitação e concessões e as diretrizes fixadas pelo Ministério. O parágrafo 1º do Decreto 6353 de 2008 dispõe que a contratação de energia de reserva será feita mediante leilão realizado pela ANEEL, direto ou indiretamente, com base nas diretrizes estabelecidas pelo Ministério. O despacho 4190 de 2014, por esse despacho, a ANEEL delegou à CCE, por tempo indeterminado, a operacionalização de leilões de contratação de energia de reserva e de outorga de concessão e autorização e venda de energia elétrica, oriunda de empreendimentos novos ou existentes, em qualquer de suas modalidades, ressalvados leilões estruturantes, abrangendo, entre outras, as obrigações de zelar pelo contínuo aprimoramento das ferramentas e dos procedimentos operacionais utilizados na consecução dos leilões, notadamente quando a sua robustez e segurança, podendo os custos associados serem reconhecidos pela ANEEL para fins de rateio das despesas incorridas nos certames. Por meio de correspondência de 25 de novembro de 2015, a CCE, após discorrer sobre o histórico das tratativas com as superintendências da ANEEL para definição do escopo e levantamento de requisitos, solicitou aprovação para execução e o ressarcimento dos custos dos projetos relacionados à cadeia do sistema de leilão do ACR, que é o Sistema de Integração de Bases para Inscrição, Sistema de Gestão de Garantias Financeiras e Sistema de Gestão dos Contratos. Então, observem, são três sistemas, com um investimento total estimado em 13,6 milhões. Esse ressarcimento ocorreria mediante a cobrança de parcela adicional de 1 milhão e meio no custo de cada um dos leilões do ACR realizado em 18 meses, estimado em 9 certames, a ser divulgado por meio de comunicado relevante da CEL ANEEL antes do aporte das respectivas garantias de participação. Posteriormente, mediante correspondência de 20 de julho de 2016, foram apresentados esclarecimentos e informações complementares sobre o desenvolvimento de sistemas de leilões do ACR, em atendimento ao quanto solicitado no ofício 34, ofício conjunto da CEL, SRM, SGI e SCG, de março de 2016. Então, em 14 de novembro, por ocasião da 45ª sessão de sorteio público de processos, essa matéria caiu sob a minha relatoria no âmbito do acompanhamento do planejamento estratégico da iniciativa 17.1.2. Em 13 de dezembro, foi emitida nota técnica conjunta de número 43, pela qual as unidades organizacionais, a Secretaria Executiva do Leilões, a Superintendência de Gestão Técnica de SCG, SRM, examinaram a proposta de desenvolvimento e ressarcimento de custos de implementação da cadeia do sistema de leilões, formulados pela CCE, e opinaram pela submeter todo esse material para audiência pública, com vista à obtenção de subsídios e informações para o seu aperfeiçoamento ao relatório. Já falou da... Então, passamos à fundamentação. Então, na nota técnica 43, destaca-se que é notória a importância desses três sistemas de informação para o contínuo aprimoramento das ferramentas e procedimentos operacionais na
consecução dos leilões, especialmente no que diz respeito à sua robustez e segurança. Tarefa essa que a CCE incube zelar nos termos da delegação conferida mediante o despacho da ANEEL de número 4190. Escopo dos sistemas de análise de risco. Então aqui a gente apresenta o escopo dos sistemas de gestão de garantias decorrentes dos leilões e do sistema de gestão de contratos também e sua análise de risco. E destaca-se que o sistema de gestão dos contratos se encontra em fase final de implementação, cabendo apenas a discussão quanto ao ressarcimento de seus custos, por meio de rateio entre os participantes dos leilões. Aqui chama-se a atenção que são três sistemas, dois ainda estão em elaboração. Apenas esse, que é de gestão de contrato, que já se encontra em fase final de sua implementação. Então a gente bota a audiência pública, que há uma discussão se cabe ou não cabe ressarcimento. Sobre a estimativa de investimento e proposta de ressarcimento de custos de desenvolvimento e manutenção de sistema, conforme proposto pela CCE, os projetos seriam desenvolvidos simultaneamente, visando otimizar os recursos tanto internos quanto externos. E a tabela 1 e 2, a seguir, apresenta os principais itens de custo de cada sistema. Então tem lá a descrição homem-hora, né, no que diz respeito à gestão de garantias e inscrição nos leilões. E as descrições, se é gestão, funcional, usuário, tem todas as especificações. E adicionalmente, então, após a homologação dos sistemas, a CCE propõe que sejam também computados os custos de manutenção dos aluzidos sistemas no valor constante da tabela 3. Daria um custo de R$ 1.117.000 de manutenção. Ainda consoante proposta da CCE, o montante global desses custos poderia ser ressarcido mediante a incorporação de parcelas fixas aos custos de realização de cada leilão no ACR, durante o período de desenvolvimento dos sistemas, então a previsão inicial de 18 meses. E a tabela 4 apresenta então a simulação de custos médios a serem suportados pelos participantes, vendedores ou compradores dos leilões de energia de reserva, dos leilões de energia existente, com a incorporação dos custos de desenvolvimento dos sistemas em comento, na hipótese de ser mantida a frequência desses leilões nos últimos 3 anos. Então a gente tem um custo médio por pagante com ressarcimento em torno dos leilões de energia reserva de R$16.000 e dos leilões de energia nova em torno de R$49.000. E para oferecer o máximo de informação aos interessados e, consequentemente, obter melhor resultado na audiência pública, cuja abertura agora se propõe, a gente vai disponibilizar esse rol de documentos que está listado. Com apoio nessa fundamentação e do que consta no disposto do processo 48.500.00.52.49.2016.00, voto para instalação de audiência pública para intercâmbio documental entre terça-feira, né, 20 de dezembro, e 30 de janeiro de 2017, visando colher subsídios e contribuições para o desenvolvimento e ressarcimento dos custos de implementação da cadeia do sistema de leilão, que é o sistema de integração de bases para inscrição, sistema de gestão de garantias financeiras e sistema de gestão dos contratos. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela instauração de audiência pública por intercâmbio documental entre os dias 20 de dezembro de 2016 e 30 de janeiro de 2017, visando colher subsídios e contribuições para o desenvolvimento e ressarcimento dos custos de implementação da cadeia de sistema de leilões, sistema de integração de bases para inscrição nos leilões, sistema de gestão de garantias financeiras e sistema de gestão dos contratos do ACR. Próximo item. Item de número 4, processo 48.500.00.56.37.2002.31. Trata-se de reavaliação da duração do desligamento programado para aplicação do artigo 8º e aplicação do critério de confiabilidade do parágrafo 3º do artigo 5º, ambos da resolução normativa 729 de 2016, e suspensão da aplicação do artigo 18 dessa resolução para avaliação do parâmetro regulatório estabelecido nesse artigo. Relator, diretor André Peptoni da Nóbrega. A resolução normativa 729 estabelece as disposições relativas à qualidade do serviço público de transmissão de energia elétrica, associado à disponibilidade e à capacidade operativa das instalações. Então é isso. A remuneração do ativo se dá pela disponibilidade e pela capacidade operativa das instalações.
que estão sob responsabilidade das concessionárias de transmissão integrantes da rede básica e das instalações de transmissão de energia elétrica destinadas a interligações internacionais que se conectam à rede básica, conforme a resolução 442 de 2011 da Outras Providências. Em 17 de novembro de 2016, a pedido da Associação Brasileira de Empresas de Transmissão de Energia Elétrica, ABRAT, e da Associação Brasileira de Infraestrutura e Indústria de Base, ABDIB, essas associações reuniram-se com esta relatoria e a Superintendência de Regulação de Serviços de Transmissão para apresentar simulações do impacto da Resolução Normativa 729. Diante da relevância dos assuntos discutidos nessa reunião, então solicitei à SRT avaliar os principais pontos apresentados pelas associações. Aqui só para relembrar, senhores diretores, a Resolução 729 foi aprovada pelo colegiado em junho e que traz a nova regulação, né, para o sistema de transmissão. Apesar de ela estar aprovada, está surtindo efeitos em sua integralidade, entretanto, ela exige a implementação de softwares no ONS para que se implemente os comandos da resolução. Então, apesar dela estar válida, mas ainda não está surtindo efeito, porque à medida que esses programas vão ficar prontos, e de acordo com o cronograma de trabalho estabelecido pelo ONS, isso vai ocorrer a partir de janeiro. Então, a partir de janeiro vai se começar a dar efeito, né, de 2 em 2 meses. Então, janeiro vai dar efeito para julho e agosto, fevereiro, setembro e outubro, até que na sequência a gente entra em fase. Então, o regulamento está válido, só não está sendo executado ainda no momento. E as empresas de transmissão, então, se pegaram a um ponto de grande sensibilidade e trouxe aqui para a agência apreciar. Então, foi isso. Aí, diante da relevância desses assuntos, a gente marcou uma reunião técnica entre os técnicos da ANEEL e os técnicos das associações. E em 29 de novembro de 2009 foi realizada essa reunião técnica da qual participaram as associações, o ONS, que afeta ao tema e, por sinal, ele que implementa, né, os dispositivos da resolução, a SRT e a minha assessoria. A SRT, por meio da nota técnica 51 de 2016, de 15 de dezembro, recomendou, então, fruto dessa rodada de interação, reavaliar a duração do desligamento programado para aplicação do artigo 8º e a aplicação do critério de confiabilidade do parágrafo 3º do artigo 5º, ambos da resolução 729. Então, o primeiro comando vai se avaliar, então, essa questão do desligamento programado, que as associações colocaram que faz um programado, um exemplo, vamos fazer a avaliação em 8 horas, é o programado, mas o efetivo é 2 horas. Por que conta as 8 horas e não as 2 horas? Então o comando está válido e vai passar agora, diante da grande reclamação que tivemos e sensibilidade dos nossos técnicos, a gente vai avaliar, mas aqui o comando está válido. E aí pode sofrer a alteração no primeiro semestre de 2017. Agora, um ponto que eu gostaria de chamar a atenção é o artigo 18. É a suspensão, esse aí então, tá, a proposta que encaminhou o colegiado é suspender. Suspensão da aplicação do artigo 18 dessa resolução para avaliação do parâmetro regulatório estabelecido no artigo, que aqui é referente ao desconto relativo ao disjuntor da função principal. E o terceiro ponto é correção de erro material, que foi identificado por nossa equipe técnica, que consta do parágrafo 2º do artigo 14 da resolução 729, no que diz respeito a avaliar os pontos trazidos no item 1 com vistas à abertura da audiência pública. É o relatório. Procuradoria. Aqui, com relação aos itens 4 e 5, a Procuradoria opina pela presunção de juridicidade das decisões a serem proferidas pela diretoria. Então, a Resolução 729, que se encontra em vigor desde sua publicação, em 1º de julho de 2016, ela revoga e substitui, eu diria, aprimora a Resolução 270, que vigorou até aquela data. E a 270, que era a bíblia, né, da regulação do que diz respeito ao segmento de transmissão. Teve vigente por muito tempo, desde 2007, e sofreu agora uma grande aprimoração com a Resolução 729. Que a 729, então, passa a ser o regramento que trata das disposições relativas à qualidade do serviço público de transmissão de energia elétrica, associada à disponibilidade das instalações integrantes da rede básica.
O incentivo à disponibilidade das instalações de transmissão ocorre por meio do desconto do pagamento base, denominado parcela variável por indisponibilidade, por restrição operativa ou por atraso na entrada em operação, por cada função de transmissão. Então, nas reuniões realizadas com as associações, foram apresentadas diversas simulações a respeito de alguns sinais regulatórios instituídos pela Resolução Normativa 729, que, a juízo das associações, trariam prejuízos financeiros às transmissoras. E, de novo, assim como nós exploramos bem na parte da manhã o conceito dos contratos de concessão da distribuidora, aqui também é um equilíbrio. Assim, a gente mudou o regulamento, mas a 729, que sucede a 270, ela traz um equilíbrio na conjunção da resolução. Então, tem pontos em que avançamos, tem pontos que nos tornamos mais rigorosos, e isso tudo em prol da qualidade do serviço prestado, em prol do consumidor. E a SRT, então, ao analisar essas simulações que as associações trouxeram, apontando distorções no regulamento, destacou que essas não foram apresentadas à época das discussões realizadas na audiência pública 27. Portanto, não puderam ser analisadas e discutidas naquela ocasião. Acrescentou que foram apresentadas de forma retrospectiva para 2014 a junho de 2016, antes da vigência da nova norma, ou seja, não incluíram a esperada resposta das transmissoras aos sinais regulatórios decorrentes da 729, razão pela qual não era possível afirmar que os impactos informados tivessem a magnitude que as associações apresentaram. A SRT também frisou que, apesar de a resolução 729 estar em vigor desde julho de 2016, ainda não foi possível o ONS aplicar os descontos em razão da necessidade de ajustes dos sistemas de informática para apuração e contabilização dos eventos, aquilo que explicava, que vai começar em janeiro de 2017, que serão iniciados a partir de janeiro de 2017, retroativamente à vigência da norma, conforme o ofício de diretoria do ANEEL de número 330, datado de 26 de setembro. Ainda que não tenha sido possível avaliar a efetividade dos aprimoramentos incluídos na norma, entendeu-se razoável ali avaliar alguns pontos, em especial os potenciais impactos alegados não proporcionais frente aos benefícios associados à manutenção da qualidade do serviço. Então, primeiro, reavaliar o critério da duração do desligamento programado para aplicação do artigo 8º. Reavaliar a aplicação do critério de confiabilidade para transformadores trifásicos do parágrafo 3º do artigo 5º. Então, esses dois pontos, senhores diretores, as associações aqui trouxeram algo que eu diria uns 40 pontos. Então, fruto de grande interação da nossa equipe, nós tivemos assim, grande sensibilidade em três pontos. Esses dois primeiros, em que, em comum acordo com as associações, entendemos que, de fato, merecia, eles tinham um argumento para que demonstrava a necessidade de a gente aprofundar a análise. Mas entendemos que o regulamento está válido e vamos avaliar só esses dois pontos. Entretanto, no artigo 18, de fato, a gente conseguiu avançar um pouco mais na análise e as nossas equipes entendem que deve ser suspensa a aplicação para avaliar o parâmetro regulatório estabelecido nesse artigo, que é o que diz respeito ao desconto da função principal do disjuntor. Por quê? Quer nos parecer que, de fato, o sinal regulatório está muito contundente, está podendo causar algum desequilíbrio. Então, a proposta, qual que foi a proposta? É que seja suspenso a aplicação desse artigo, ele vai ser reavaliado no primeiro semestre e na sequência, uma vez aprovado pela diretoria, ou então reafirmado aqui pela diretoria, ele passa a valer retroativo a julho. Então, seria toda a resolução, ela começa a estar sendo contabilizada e começa a surtir efeito a partir de janeiro. Somente o artigo 18, que com a análise que vai ser feita nesse primeiro trimestre, né, a partir do segundo trimestre, então, fruto do resultado dessas discussões, ele passaria a valer. A gente já conversou com o ONS, ele consegue ser isolado, não causa efeitos, né, para outros indicadores. Então, em relação ao item A, a regra prevê a aplicação de descontos no pagamento base de transmissor em função de indisponibilidade, que é a função de transmissão do desligamento programado ou desligamentos ou atraso na entrada em operação no mês seguinte à apuração do evento. Para os desligamentos programados, quando a intervenção é realizada dentro do período estabelecido com o ONS, o desconto é aplicado com base em todo o período informado. A regra foi assim estabelecida para incentivar o planejamento otimizado, ou seja, qual que está por trás dessa lógica?
é tentar ser preciso no tempo que você vai gastar para realizar a atividade. Uma vez que o INSS toma medidas operativas considerando a duração do desligamento programado e não a duração real do desligamento. As associações ponderaram que fosse tomado como base para o desconto o período de execução da intervenção que originou o desligamento programado e não todo o período previamente estabelecido pelo INSS. Destaca-se que esse ponto fez parte da primeira versão apresentada na abertura da audiência pública e, apesar de ter havido contribuição da COPEL-GT e analisada e negada pela SRT, não foi apresentado ao longo das diversas reuniões havidas entre a associação e a agência, razão pela qual se entendeu que esse ponto estava pacificado, não havendo maiores considerações a serem discutidas. Sobre o item B, a regra estabelece o critério de aplicação da PVI condicionado à manutenção do critério de confiabilidade estabelecido para transformação de subestação, em especial transformadores trifásicos. As associações argumentaram que as configurações observadas na prática, quando confrontadas com o que disciplina a norma, sempre resultaria em violação ao critério de confiabilidade das subestações quando da falta de transformador trifásico. E quanto ao item C, o entendimento das associações foi no sentido de que a aplicação do artigo 18 deve ser momentaneamente suspensa. O artigo 18 trata do desconto a ser aplicado pelo período de operação de uma função com indisponibilidade de um dos seus terminais ou trechos e com a energização do restante da função estabelecida pelo INSS. Nesse caso, a aplicação da PVI utiliza 50% do pagamento da função de transmissão para o cálculo. A SRT salientou que, ao longo das diversas reuniões ocorridas durante a audiência pública 27, foram apresentados questionamentos acerca da existência desse instrumento, porém não acerca da metodologia sugerida. Então, aqui o mérito da discussão é que, se o serviço não está sendo prestado, tem que ter desconto. Num primeiro momento não havia essa convergência, mas depois evoluímos e já temos essa convergência. Ou seja, como se essa função está indisponibilizada, ela não pode ser remunerada. Em que pese ela não prejudique o serviço. E aí, na audiência pública, deu-se o sinal que ela vai prejudicar 50% da remuneração do ativo. E é o que está sendo discutido agora. Quer me parecer que, de fato, esse 50% está sendo muito elevado. E aí que se propõe a suspensão e que se façam análises, né? Se façam melhores projeções para se ter conforto, né, no sinal regulatório que se quer estabelecer. Então, a SRT salientou que, ao longo das diversas reuniões ocorridas durante a audiência pública, foram apresentados questionamentos acerca da existência do instrumento, porém não acerca da metodologia, e a superintendência recomendou manter a regra, haja vista que não aplicar a PVI para esse caso descaracterizaria a essência e o conceito da norma, que é só remunerar quem está prestando o serviço. Então, consequentemente, também foi mantida a metodologia, pois não houve discussão sobre ela na audiência pública. Na audiência pública se concentrou na discussão conceitual e não se debateu a metodologia. E acrescenta-se que, nas discussões ocorridas após a audiência pública, foi sugerido pelas associações que a SRT, ao analisar o submódulo 15.6 do procedimento de rede, na audiência pública 20/2015, interpretasse conjuntamente os artigos 17 e 18 da Resolução Normativa 729, de modo a não aplicar o desconto de 50% no caso da disponibilidade dos disjuntores da função principal, deslocando o desconto para o módulo geral da subestação. E aí eu concordo com a SRT. A SRT entendeu que essa proposta, ela vai violar, aí seria dar um jeitinho na resolução por meio do procedimento de rede, não é esse o objetivo. Se o foco é a resolução, e aqui é o que eu proponho, vamos tratar na própria 729, não fazer um remendo no procedimento de rede. Então, a SRT entendeu, com que se concorda, que essa proposta vai violar a 729, como também vai desvirtuar o propósito principal do procedimento de rede e representar o que está definido na norma. Assim, nós não vamos acatar esse encaminhamento, em contrapartida, vamos tratar na 729. Dessa forma, conclui-se que a aplicação desse artigo deve ser suspensa para se avaliar melhor a adequação do parâmetro regulatório aplicado no caso de disponibilidade do disjuntor da função principal. Além dos assuntos abordados nas reuniões, a superintendência também identificou erro material na resolução 729, especificamente no parágrafo 2º do artigo 14. Então, se propõe o ajuste na redação. Aqui não tem nada conceitual, é só o erro material que foi identificado. E, segundo a SRT, a parcela do pagamento base da função de transmissão módulo geral, que é tratado no artigo 17, não no artigo 18, o que torna necessário, então, a retificação do parágrafo 2º, que se faria
Faria referência ao 17, não no 18, que a gente aponta. Então, senhores diretores, com apoio dessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.005637.2002, dígito 31, voto por suspender a aplicação do artigo 18 da Resolução Normativa 729 para avaliar o parâmetro regulatório estabelecido nesse artigo, reavaliar a duração do desligamento programado para o artigo 18º e a aplicação do critério de confiabilidade do parágrafo 3º e do artigo 5º da 729, determinar a SRT submeter ao colegiado em até 90 dias as conclusões dessas avaliações, ou seja, a gente vai usar os três primeiros meses, né, de 2017, para que já no segundo trimestre já tenha o regulamento aprovado em definitivo. E depois corrigir o erro material do que consta no parágrafo 2º do artigo 14 da resolução 729, quando se faz referência ao artigo 17, quando deveria ser o 18. É o voto. Em discussão. Bem, essa suspensão aqui, ela está vinculada a esse prazo, claro, não ao prazo, mas é a conclusão dessas análises aqui, dessa avaliação que será feita pela SRT, né? Isso. Pois é, mas não está pontuando um prazo da suspensão, em princípio, por prazo indeterminado? Não, podemos pontuar, Romeu. A ideia, eu vou até repetir para que não paire dúvida, não é que não se vai contemplar essa suspensão, não. Isso aí vai ser contemplado. Só a regra que vai ser tratada, que tem uma, foi concedida, foi estabelecida uma na resolução, a gente está suspendendo a aplicação dela para avaliar, né? Pode-se evoluir e estabelecer uma nova regra. Então, a ideia é que nesses primeiros 90 dias a superintendência apresente ao colegiado a nova regra e que, na sequência, a gente aprove de tal forma, sorte que no primeiro semestre isso esteja definido. E aí, com a nova regra, os dados vão ser processados sobre a vigência da nova regra retroativa a julho. Talvez fosse o caso de colocar, suspender até a conclusão dos trabalhos ou 30 de junho de 2017, estou sugerindo uma data. É evidente, se chegar nessa data e não tiver pressa a concluir o trabalho e não tiver e tiver que ampliar o prazo, a gente amplia, só para ficar uma sinalização clara, até pelo reforço que você fez, né? Porque a ideia não é retirar essa regra, é apenas reavaliá-la, né? Então poderia ficar assim, suspender a aplicação do artigo 18, né, da 729, para avaliar o parâmetro regulatório estabelecido até 30 de junho. Não é até 30 de junho. Isso. Se acontecer antes, pode ser antes. Vamos lá, até 30 de junho. Tá. Ok, em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por suspender a aplicação do artigo 18 da Resolução Normativa 729, de 28 de junho de 2016, para avaliar o parâmetro regulatório estabelecido neste artigo, suspensão essa que vale até 30 de junho de 2017. Reavaliar a duração do desligamento programado para aplicação do artigo 8º e a aplicação do critério de confiabilidade do parágrafo 3º do artigo 5º, ambos da Resolução Normativa 729/2016, determinar a SRT que submeta em até 90 dias as conclusões dessas avaliações à diretoria, corrigir o erro material que consta do parágrafo 2º do artigo 14 da Resolução Normativa 729/2016, retificando o texto do parcela da PB da função de transmissão modo geral de que trata o artigo 18 para parcela da PB do FT, né, o fator de transmissão modo geral de que trata o artigo 17. Essa última é só a correção do erro material, como foi dito. Próximo item. Item de número 5, processo 48.500.004897.2016-10. Trata-se de definição das cotas anuais da conta de desenvolvimento energético para o ano de 2017. Relator, diretor André Peptoni da Nóbrega. Está com problema para abrir? Não. O decreto 4541 de 2002, ao regulamentar a CDE, com base na redação original do artigo 13 da Lei 10.438/2002,
estabelece as prioridades na destinação dos recursos, os procedimentos e as competências. A partir de 2013, os regimes de formação e utilização dos recursos da CDE foram alterados significativamente pela medida provisória 579, que foi convertida na Lei 12783 e pela Lei 12839, bem como pelos decretos 7.891, 7.945, 8.203 e o último 8.221. As leis 13.299, 2016, e 13.360, também de 2016, introduzem novas mudanças na CDE, na conta de consumo de combustíveis fósseis e na reserva global de reversão, com efeitos a partir de 2017, com relação à gestão financeira dos fundos setoriais e o rateio das cotas anuais de CDE entre os consumidores de energia elétrica. E essa foi uma grande alteração na lei sobre o rateio da conta CDE. Antes nós tínhamos aquela distinção, né, que os consumidores do Sudeste, do Sul e do Centro-Oeste pagavam 4,5 vezes a mais que o do Norte e Nordeste, e a conta era paga em megawatt-hora. Ou seja, aquele que consumia mais energia pagava mais parcela de CDE, ou seja, a alta tensão pagava mais. Aí com a lei de 17 de novembro de 16, ou seja, 13.360, mudou. Vai buscar equalizar até 2030 essa diferença regional e também muda completamente a distribuição da conta, ou seja, sai da lógica do megawatt-hora e entra na lógica do nível de tensão. Então, 50% da conta agora vai ser paga por aqueles consumidores que têm nível de tensão inferior a 2,3 kV. Ou seja, você vai pagar 50% da conta, os consumidores da baixa tensão, excluído aí aqueles consumidores que são beneficiários da tarifa social. Então vejam a mudança de conceito. Antes era em megawatt-hora, que pagava o maior naco da conta a alta tensão, ou seja, segmento industrial, e agora não. Agora 50% da conta vai ser pago pela baixa tensão, consumidores conectados inferior a 2,3. 33% da conta vai ser pago para aqueles consumidores conectados entre 2,3 e 69, e a alta tensão superior 69 vai pagar 17% aí da conta da CDE. É uma mudança que a Lei 13.360 introduz, só que isso não é feito já em 2017. Né? Então a gente entra numa transição de 17 até 31 de dezembro de 2029. De tal sorte que a partir de 1 de janeiro de 2030, nós já teremos equalizado entre as regiões e o consumidor com tensão inferior a 2,3, então, em outras palavras, é o consumidor residencial, arcando com 50% dessa conta. Então, tivemos essas alterações. E para a fixação das cotas anuais da CDE, a ANEEL consolidou o orçamento de 2017 com base em estimativas próprias para os itens sujeitos à regulação da agência e informações fornecidas tanto pela Eletrobras quanto pelo Ministério. E em 21 de novembro de 2016, o processo foi distribuído por sorteio a essa relatoria. E para compor o orçamento anual da CDE, a SGT elaborou a nota técnica de número 149, datada de 12 de dezembro, que analisou o plano anual de custos, né, o PAC da CCC do Sistema Isolado, e o orçamento do Carvão Mineral Nacional. A nota técnica 398, de 12 de dezembro, da SGT, analisou as informações coletadas e recomendou a abertura de audiência pública visando obter subsídios adicionais para aprovar o orçamento anual da CDE de 2017 e fixar as cotas anuais. É o relatório, a Procuradoria já se manifestou, né, uma abertura de audiência pública. Então vamos à fundamentação. A SGT apresentou na nota técnica 398, de 2016, as inúmeras alterações legais instituídas na CDE desde 2013. E o quadro 1 apresenta a evolução da composição de seu orçamento anual com vigência e a base legal de cada rubrica. Aqui a gente apresenta, né, os itens, vigência e o fundamento legal. Então tem a evolução do orçamento anual da CDE. A nota técnica também mostrou a lista de documentos tramitados, ou seja, quem é responsável pela informação, os ofícios da ANEEL requerendo a informação e os documentos onde a informação foi encaminhada, tanto para a despesa como para a receita, essa é a lógica da tabela. E a SGT explicitou que a metodologia para definir as cotas anuais da CDE envolvia o confronto entre a previsão de receita, incluindo os eventuais saldos, e a de despesa da conta,
bem como o posterior rateio entre os agentes que comercializavam energia com o consumidor final no Sistema Interligado Nacional. A tabela 1, senhores diretores, apresentada pela superintendência, consolida as informações recebidas e expõe o orçamento anual da CDE de 13 a 16, bem como os valores que está em ordem de liberação do ano 2017, que estamos submetendo à audiência pública. Então, nós temos aqui como despesa, aí tem aqui a evolução da conta, em 13, 14 bi, em 2014, 18 bi, 2015, 25 bi, 2016, 18 bi, e agora, em 2017, essa conta cai de 18 bi para praticamente 14 bi. Eu chamo a atenção para as duas últimas colunas que mostram a diferença entre 16 e 17. Quais são aqui os pontos? Aqui é despesa, né? Então nós temos uma despesa de aumentando, vou logo nos três maiores aqui, que é a CCC. A CCC no sistema isolado, então ela está sendo reduzida, né, de 6.300 para 4.300. Nós temos as indenizações das concessões, que em 2016 entrou como despesa 1.200 e este ano está entrando como crédito praticamente 2.000, e isso é em função daquele valor que a Eletrobras está restituindo para o fundo. Então chegou o momento, né, em que houve uma falha na indenização, isso foi quantificado. Esse número ainda não está preciso, na audiência pública deve sofrer alguma alteração, mas está voltando aqui para o fundo praticamente 733 milhões, está com um sinal negativo que ele está entrando positivo. Seriam essas as principais pontos. O carvão mineral nacional, também seguindo a nova política estabelecida, né, ele cai de despesa de 1 bi para praticamente 550 milhões, é uma forte redução. Seriam esses os principais pontos. E agora receita. Então, como receita, nós temos 14.139 para fechar, só que não é bem esse número, ou seja, entra 9. Vamos lá, como receita em 17, nós vamos ter o saldo da conta, ou seja, tem 289 milhões que são oriundos de 2016, que não foram gastos, então ela entra como receita. O que é arrecadado de UBP, das usinas que pagam o uso do bem público, as hidrelétricas, 668 milhões. As multas, a gente sempre contempla um valor em torno de 176 milhões. Não tem recurso da União aportado, zero. Recurso da RGR, aqui merece explicação. Tem algo em torno de 2 bi de recurso da RGR de receita, só que está sendo alocado zero na conta para 2017. Por que está sendo alocado zero? Porque de acordo com a nova lei, esse recurso da RGR, ele vai ser empregado para financiar as empresas distribuidoras que foram designadas. Então, como elas que tiveram seu contrato de concessão vencido, não renovaram o contrato de concessão, então a União, por meio de designação, está administrando essas distribuidoras. E como não tem recurso no mercado financeiro para elas, até por ser uma designada, não tem concessão firmada, então elas vão ter acesso a esse montante da RGR, que é de 2 bi. Então, por isso que não está sendo considerado nada de RGR como receita na conta, porque esse montante vai ser emprestado às empresas designadas. Aí depois nós temos outras disponibilidades, 184 milhões, e cota de ressarcimento de CDE Energia. Esse aqui foi aquele empréstimo. Nós fizemos dois empréstimos, né? Um em 2013, que atualizado está em torno de 14 milhões, e aquele de 2014, que atualizado está em torno de 38 milhões. Então aqui é a devolução do empréstimo de 2013, da CDE, que era para ser devolvido em 5 parcelas, No primeiro ano, 2014, não se devolveu nada. Em 2015 se desenvolveu, 2015, 16 e agora está entrando 17. Então, ficando uma parcela só para entrar para a conta de 2018
e fica totalmente amortizado, né, esse empréstimo feito. Então é o que está sendo ressarcido a conta, né, que foi emprestado aos consumidores lá em 2013. Então entra R$ 3.472 é 2016, o que entra agora é R$ 3.709. E aí fica faltando 9 bilhões praticamente para fechar as despesas, que totaliza 14,139 bi. Então esses 9 milhões é o que passa a ser a cota CDE para o ano de 2017. Se a gente observar em relação ao ano de 2016, em 2016 a cota foi de 11.853. Em 2017, 9.113, ou seja, 2.739 milhões de reais a menor. Então, a tabela indica que o total de gastos previsto para 2017 é de 14,139 bi. E como principal fonte de receita, destacam-se as cotas anuais pagas pelos consumidores de energia elétrica mediante encargo incluído nas tarifas no uso do sistema de distribuição e transmissão. A CDE, o uso que foi de 9.113 bilhões. Primeiramente, observa-se que, em relação aos valores de 2016, houve uma redução de 2,7 bi, isso dá 23%. Em relação à cota do ano passado. E esse abatimento em 2017, segundo a SGT, decorreu primordialmente da diminuição de despesas em alguns itens em relação a 2016. Então, o carvão mineral, que reduziu de 1 bi para 500 milhões, praticamente, que a gente explica o normativo. O dispêndio com a CCC, ele cai de 6.300 para 4.300. Acho que após analisar o orçamento da CCC, encaminhado pela Eletrobras, a SGG concluiu pela redução de 2.516 do valor apresentado em função dos seguintes ajustes. Foi feito ajuste na consideração do crédito relativo à recuperação de custos tributários, adequação da quantidade do preço do contrato de fornecimento do gás natural celebrado pela Amazonas, ajustes nos custos dos contratos celebrados entre Ceron e Altea Termonorte 2, relativo à liquidação de energia no mercado de curto prazo, ajuste do custo da UHE Balbina, que atende ao mercado de Manaus, ao mercado da Amazonas, referente ao desconto do ACR médio, consideração do saldo de caixa relativo a CCC interligado e aplicação do fator de corte das perdas de energia ineficiente. A superintendência destacou ainda o não reconhecimento dos custos das obrigações pendentes do fundo, informado pela Eletrobras, de 7,7 bi. Apontou que havia expectativa de que a fiscalização em curso, conduzida pela SFF e pela SFG, abrangendo todas as beneficiárias da CCC de julho de 2009 a julho de 2016, demonstrasse o montante real de ativos e passivos da conta. Assim, a SRG recomendou que o total dos direitos e das obrigações pendentes não fosse incluído no orçamento de 2017, e nesse momento, porém, poderia ser objeto de análise e revisão assim que concluída a fiscalização. Então tem indenização das concessões, uma redução de 1.200 para 700 milhões. Então, consoante informa a SGT, o MME informara que a previsão de gastos com indenização de concessões de 2016 era de 1.200, sendo que 295 milhões para os ativos de transmissão e 946 milhões para o ativo de geração. A superintendência observou, no entanto, que com o fluxo financeiro da CDE em 2016, informado pela Eletrobras, não houvera pagamento de indenização da CDE neste ano. E o valor pago pela RGR totalizar apenas 7,2 milhões. A SGT destacou ainda que o TCU identificara irregularidades no pagamento de indenização às concessões renovadas por parte da Eletrobras com recurso da CDE, estabelecendo ações do ANEEL e do MME. E nesse contexto, a SFF verificou o pagamento de indenização efetuada pela Eletrobras e apurou que a empresa vai indenizar, aquilo que já mencionei, em 730 milhões a conta, em valores históricos, esse número, e a Eletrobras ainda não encaminhou sua manifestação. Assim, a SFF sugeriu considerar no orçamento da CDE 2017 a devolução de 732 milhões ao fundo, com a condição de que, se houver qualquer alteração desse valor no decorrer do processo fiscalizatório, encaminharia as novas informações. E a superintendência ressaltou outros itens que mereceriam destaque na composição do resultado da cota do CDE uso a ser cobrada aos consumidores. Então tem um saldo em conta, elevação de 64 milhões para 289. O valor de 289 milhões de saldo positivo do fundo CDE em 31 de dezembro de 2016, estimado pela Eletrobras, advém da movimentação significativa do fundo ocorrida em 2016.
redução da despesa de 1 bi com CCC, não realização de despesas estimadas em 1 bi com pagamento de indenização de concessão, diminuição da receita em 2 bi pela não transferência de recursos da RGR, que esse é o valor que vai financiar, né, as empresas distribuidoras designadas, e redução da receita de 1,2 bi proveniente das cotas da CDE de uso. A SGT explicou que a significativa redução das rubricas de CCC e da cota CDE uso decorrera dos efeitos da proliferação de decisões judiciais liminares concedidas em favor dos consumidores de energia elétrica que contestaram itens do orçamento anual da CDE, forma de rateio e cobrança de tarifa, resultando em isenções do pagamento da parcela de encargo tarifário fixado pela ANEEL. A superintendência alertou que, considerando as liminares em vigor cumpridas pela ANEEL, 13 no universo de 26 mapeadas, a estimativa de perda de arrecadação do encargo era de R$2 bilhões ao ano. Com a execução de novas liminares, o cenário tendia a se agravar. A nota técnica ponderou que, com a decisão da ANEEL de repassar o déficit da arrecadação do encargo aos beneficiários do fundo, só passará a surtir efeito financeiro a partir de julho de 2016. Fora observada a redução menor, então, dos valores da cota em 2016. Aí temos os descontos tarifários na transmissão, que sai de zero para R$ 288 milhões. Então, está estabelecido na Lei 13.360, e, nesse sentido, a SGT recomendou que a cobertura da CDE iniciasse apenas a partir do próximo ciclo tarifário, em julho de 2017, justificando que, no último reajuste às receitas das transmissoras, aprovados para o ciclo tarifário de julho de 2016 a junho de 2017, estes descontos estariam sendo cobertos pelas TURDs homologadas. Temos recurso da RGR de 2 bi para zero. A lei, então, diz que os recursos da RGR podem ser utilizados, dentre outras destinações, a concessão de empréstimos de custeio para a ser realizados por empresas controladas direta ou indiretamente pela União, a qual tenham sido designadas para a prestação de serviço, no caso das distribuidoras. Temos a CDE Energia, que passa de 3,4 bilhões para 3,7. Então, também está sendo considerada como fonte de receita da CDE em 2017, a terceira parcela da cota referente ao ressarcimento do fundo pelos recursos repassados às distribuidoras lá em 2013, para cobrir custos extraordinários de energia, que se arrecada 3,7 bi. Temos o critério de rateio da cota de CDE entre os consumidores de energia. Essa que é aquela alteração que mencionei quando li o relatório, que a Lei 13.360, ela imprime, então, alterações no rateio das cotas de CDE. E a tabela 2 mostra as duas trajetórias de transição, de 17 até 30. A que altera a relação entre os custos unitários da CDE, definidos em reais por megawatt-hora, repassado aos consumidores das regiões sul, sudeste e centro-oeste em relação ao norte e nordeste, e as que modifica a relação entre os níveis de tensão, de alta, média e baixa tensão. Então, aqui a tabela, né, de como que se vai se dar essa trajetória, até aquilo que mencionava, começa agora em 17 e finaliza em 31 de dezembro de 2029, estando equalizada a partir de 2030. E em função da mudança na norma de rateio da CDE, instituída a partir de 2017, o impacto tarifário da cota anual da CDE será diferenciado por nível de tensão e região, com redução maior a ser percebida pelos consumidores do Sudeste, Centro-Oeste e Sul, que conectados em alta tensão, e menor para os das regiões Norte e Nordeste, conectados em baixa tensão. E aqui a gente faz uma tabela que mostra o impacto tarifário médio da cota CDE por região. Então, se comparado com... A gente viu que houve uma redução na cota, em torno de 25%. Se comparado, então, a cota que o consumidor do Norte e Nordeste pagou em 2016 com esse ano, o consumidor do Norte e Nordeste vai pagar 0,25 a menos. O do Sudeste, Centro-Oeste e Sul paga 1,17 a menos. E fazendo a média do Sistema Interligado Nacional, paga 1,29 a menos. E por nível de tensão, essa mesma conta, o consumidor em alta tensão do Norte e Nordeste vai pagar 0,38% a menos, e o do Sul, Sudeste e Centro-Oeste, menos 3,34%. E assim segue com média tensão e baixa tensão. Então, diante do exposto e da relevância da matéria analisada, entende-se pertinente abrir audiência pública para discutir a definição da cota CDE 2017 por meio de intercâmbio documental por 30 dias. Assim, a partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.00.48.97.2016, dígito 10, voto pela abertura de audiência pública
por intercâmbio documental. Essa cota tem que estar definida até final de janeiro. Então, diante disso, já vamos abrir segunda-feira, dia 19 de dezembro, respeitar os 30 dias, alcança dia 17 de janeiro, que é uma terça-feira, para ver se a gente delibera aqui no colegiado no dia 31 de janeiro, que também é uma terça-feira, duas semanas depois. Isso tudo a fim de colher subsídios e informações adicionais para aprovar o orçamento anual da CDE de 2017 e fixar a cota anual a ser paga por todos os agentes do sistema interligado nacional que atende os consumidores finais de energia elétrica. É o voto. Em discussão. Bem, aqui o relator já destacou, mas só coloco por gentileza lá naquela tabela do item 11, a tabela 1, que é a que mostra o quadro de usos e fontes da CDE. Eu gostaria de fazer também alguns destaques aqui. Primeiro, as duas colunas de números aí, que a última é a variação 2016 para 2017, que é que estamos aqui abrindo a audiência pública. Bem, o primeiro item aqui importante, que é a universalização, o programa Luz para Todos, né? Isso é uma política, o governo é que fixa o valor que ele pretende usar para essa finalidade, então isso é um dado de entrada para nós, né? Tarifa social também está muito bem disciplinada, regulamentada, que basicamente é a variação que ocorre tanto no nível da tarifa, que aí também calibra o desconto, como do universo que faz jus a essa tarifa social, também não tem. Aí o primeiro item que tem realmente um comentário relevante, já feito pelo relator, que é a questão do carvão mineral. Aqui é uma política, né? Não é a ANEEL. Houve uma alteração importante no comando legal, na questão da compra mínima, e aqui, então, sinaliza com uma redução importante, né? Quase para metade do valor. O outro item importante, o mais, talvez, complexo desse processo, que é a CCC. Claro que aqui sinaliza com uma redução importante, né, de 6.300 para 4.300, mas aqui é que eu queria chamar a atenção, aqui é a abertura da audiência pública, certamente nós ainda vamos discutir no curso desse período da audiência, e aqui tem alguns números que ainda pode ser que entre, que está sendo objeto de apuração, né? Então, eu queria reforçar que aqui, como é a abertura da audiência pública, é bom não fazer nenhuma já, não ter isso como definitivo, que pode ser alterado de maneira significativa. E aí é importante a contribuição das pessoas que tradicionalmente já têm contribuído com esse processo, que é um processo muito relevante, impactante na tarifa. Eu vejo aí o pessoal da Abrace, que tem contribuído de maneira importante com essa discussão do processo. Eu tenho até ressaltado isso, porque, na minha compreensão, esse é o momento mais relevante do aperfeiçoamento. Então, todas as contribuições certamente serão bem-vindas. E essa questão da CCC, ela é uma redução resistente. É difícil conseguir reduzir aqui, viu? Então, essa redução que está sinalizada aqui, ela tem potencial de ser restabelecida, pelo menos em parte, então é importante ficarem atentos. Bem, a questão outra, que é do desconto tarifário, isso aqui também é uma política, não teve alteração significativa. E os demais itens, o doutor André também já destacou, é a questão da indenização. Claro, aqui tem uma impacto muito importante, porque além de não ter mais o valor para indenização, porque encerrou a indenização daquilo que era objeto de indenização via CDE, como houve aquele erro no valor que foi liberado lá pelo administrador do fundo, no caso da Eletrobras, nós estamos colocando aqui a obrigação dela restituir integralmente no ano, no orçamento, portanto, 2017, o valor que foi liberado.